Salve galera, seja muito bem-vindo ao meu canal. Estamos começando mais um jogo Santos contra Starburg. Então não perca esse jogo que será emocionante, galera. Estamos aí chegando já à final da Copa da Terceira Divisão. E começa o jogo, começa a partida Santos contra Starburg, que será um jogo emocionante. Fica até o final desse jogo, galera. E tá lá o golaço de fora da área, inaugurando o placar, Santos 1, Starburg 0. Oh.
segundo gol. Ampliando o placar. 2 a 0. Estamos já chegando com vitória. Agora cada vez mais se tornando difícil para o time adversário. Estamos ampliando o placar, galera. E ao final da partida, galera, não deixe de se inscrever no nosso canal para ativar o sininho de notificações para você não perder nenhum conteúdo de jogo, de vídeo novo que estaremos postando.